Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Júlia B, trazendo mais um vídeo para vocês de Roblox! E ó, gente, eu estou aqui com a Cris! Fala, galerinha! E no vídeo de hoje a gente vai ter uma surpresinha! E também a gente vai fazer algumas trocas, não é mesmo? Isso mesmo, assistam até o fim, porque daqui a pouco vai rolar algo que vocês estão esperando muito. Só quem assistiu o vídeo vai saber o que é, gente. Então, bora lá? Bora! Então, vamos começar pegando o grifo dourado? Bora lá! Então, bora! E a gente fez muita troca, não é mesmo? Isso mesmo, ontem a gente trocou muita, muita, muita coisa. Sim! Olha, tem um monte de grifo nesse servidor. É, né? Tem um monte de grifo, mas... Um monte de grifo dourado. O grifo veio do nosso lado. Ah, se ele quiser trocar, se ele der o dele mais alguma coisa, a gente aceita, né? É, né? Tamo aceitando, tamo aceitando as ofertas. Não, o dele é jovem adulto, mãe. É, mas fácil nós dar outra coisa pra ele. É, né? Mas a gente não quer fazer neon, então dá na mesma. Deu pegs aqui que ele falou, né, gente? Vamos dar uma volta aí no servidor, porque ninguém enxergou a gente aqui. É, né? Porque tem tanto grifo que ninguém nem... Então vamos pegar outro pet. Tá. Ó, uma troca. Só falta ser um kitsune. Um unicórnio neon. Não. A gente precisa muito de um unicórnio neon. Sim, porque a gente está com 3. Mas o grifo é dourado, então... Tinha que dar mais coisas, né, Ju? Sim. Então, bora negar. A gente tá aqui e até agora mandaram uma troca só. Vamos trocar de pet. E, gente, se vocês terem ofertas pelos nossos itens, ou até mesmo por uma poção que você queira trocar, tipo, um pet legendário pra você... Você tem 2, daí você troca um pra dar a poção pro outro, entendeu? Um kitsune e um... Esse grifo dela monta? Monta. Ah, e a gente se não ele voa só... muito. Não sei, Ju. Vamos falar a DD aqui? A DD. A DD. A DD, please. Ou vamos trocar? O que, que você acha? Não sei, você que escolhe, mãe. Um porco. Você não, é você que escolhe. Se quiser trocar, a gente vai ganhar mais um kitsune. Então, vamos trocar? Depois a gente coloca uma poção no outro. Tá, pode ser. Agora eu aceito, agora eu aceito. Agora eu aceito, gente. Agora eu aceito. Uhul, gente, depois a gente vai dar uma poção pro grifo. O grifo vai ficar com monta e voa. Que troca boa. Amei, gente. Eu simplesmente amei. Muito legal. Agora ela ofereceu o unicórnio e uma poção pelo grifo. Não, né? Não, não vale. Desculpa, amada. Muito boa oferta, mas não vale. É, não vale. Gente, tô chocada. Ih, eu tô feliz, hein? A gente conseguiu 2 pets legendários numa troca. Depois a gente coloca a poção no grifo e vai ficar igual. Sim, vamos pegar outro pet. A gente ganhou 2 pets. A gente ganhou 2 pets. Pega o canguru neon. Tá bom. A gente ganhou 2 pets legendários. Ela tirou gente, o grifo? A gente nem sabia disso. A gente nem sabia. Cara, a gente vai sortear 3 pets legendários. E a gente acabou de praticamente ganhar 2. Caraca, gente. Foi muito legal, gente. Vamos ver agora. Um grifo dourado pelo... canguru. Canguru. Então. E daí, Júlia, o que você acha? E daí, mãe? Eu não faço a mínima ideia qual que vale mais. Eu também não sei o que vale mais. Ele negou, então ele queria que a gente adicionasse mais coisas. Então a gente não trocou. Ó, ela com o unicórnio de novo, gente. Mas o unicórnio vale um pouco menos que o canguru. É, ela tinha que adicionar mais coisas boas, né? Daí a gente poderia pensar em trocar. Né, mãe? Ah, sim, se ela adicionasse mais coisas, né? O canguru é muito fofinho, Neon. Dá uma voltinha com ele no servidor, tá muito parado. Tá. Olha um papagaio, eu quero esse papagaio. Tem um Unimega ali, tem uma Queen Bee Neon, né? Um Unimega.
pega. Ah, tá ali. É, tem visto. Bastante coisa boa nesse servidor, hein? Sim. Eu acho, gente, que falta muito pouco pra gente completar os pets com muitos que a gente tem. Porque tem uma tabela de pets. A gente tem tanto legendário que eu nem sei quantos que nós temos. De tanto legendário que é. É verdade, temos bastante. É que a gente tem duas contas, a gente deixa um pouco nessa conta e um pouco na outra. Sim. Então a gente meio que divide os pets. É. A gente tem uma conta fantasma que ninguém conhece. Sim. Uma conta fantasma no Roblox. É. Só que o pessoal aqui tá bem devagar pra troca, né? É, acabaram de mandar. Então, mãe, eu acho que o grifo vale mais, né, do que o canguru, já que aquela menina negou. É, unicórnio. Eu achei que ele ia colocar mais um unicórnio, mas não vale. Ofereceram, né, até um neon pra gente, então era mais fácil trocar pelo neon, né, mãe? É, com certeza, mas não quer ter, não. Ia falar pra tentar outros pets, melhor não, né? É. Já que é mais fácil conseguir chocando ovo, né? Mas a gente tem trauma de ovo, então é melhor não tentar, né? É, porque a gente tem 3 unineon, falta um pra gente fazer outro mega, né? Vamos ver se alguém dá coisa boa pelas poções? Vamos tentar? Vamos tentar, vamos mandar troca aí pra todo mundo. Pega a poção na mão e vamos mandar troca. Tá. Eita, você tirou o pet? Não, desci aqui do pet. Deixa eu mandar pra essa daqui, pra um albino você troca uma poção. Ah, eu troco, por qualquer pet legendário eu troco. Já tá bom, né? Qualquer pet legendário já tá bom. Ah, o dela é FR. É FR, ela não vai trocar, é, né? É, né, gente? Porque o dela já tem poção. Então vamos mandar pra essa logo. O gato rosa. Tá bom. Acho que não vão aceitar, né? Mas não custa tentar. Uma tartaruga, ela é óbvio. Ai, negar. Um Frost. Então, gente, eu não vou nem tentar oferecer essa coisa. Porque... Colocar o grifo de ouro. O grifo de ouro? O grifo de ouro, mãe. Tá, e tirar a poção? É. Negou! Antes da gente o quê? Antes Me da gente branco. Pensar em aceitar, ela negou. Me deu branco. Deu branco na cabecinha da Júlia B. Deu branco. Mandei pra Tasha. Acho que ela que é a dona do gato. Mas pelo jeito ela rejeitou. Rejeitou a nossa correndo. Troca. Eu quero pet. Pega pets. Tá, vamos tentar trocar essa... Vamos tentar pegar... Conseguir essa rena aqui. E vai oferecer o quê? A poção. Não vai oferecer uma poção pra uma rena, né, Júlia B? É, né, mas às vezes é claro a pessoa que... tá pensando assim... Claro que não vale, né? É, eu acho que ela não vai porque é FR. Coloca uma abelha junto, abelha rei. Abelha e mais abelha rei, amada. Vai. Eu sei que você não vai trocar, mas, né, uma oferta assim, né? Boa, se vou dizer. É, ela tá esperando a gente colocar algo ou vai aceitar. Aceita pra ver, Ju? Não deu tempo. A gente nem aceitou, ela já negou. Negou. Tururu. Eu quero pet, pega pet. Ó, mandando trocar a poção, gente. Eita. Eita, meu Deus. Não quero um Koala FR pela poção, que é legendária, né? Então? Até ela negou antes da gente. Tá, mas alguém quer a poção? Olha, tem um canguru mega ali. Uhum. Tem um Mega Neon. Canguru Mega Neon. Comparado ao Neon, o Mega Neon é mais bonitinho. Né? O Mega Neon é muito bonitinho. Sim. Ele fica muito fofinho, gente. Eu aceito. Eu também, né, gente? É claro que eu aceito por uma poção. É, né? E agora, será? Não sei, hein? Aceitei. Ele tirou, tirar. Colocou uma Kombi. Eu vou chorar. Vamos pegar o Frost? Eu só queria um dragão. Ó, mandaram troca. Ai, meu Deus, isso que é o ruim da poção.
Então vamos pegar o Frost, tira essa poção e vamos pegar o Frost. Melhor. Tentar mais ver se oferece mais alguma coisa, tentar mais alguma troca, que a gente já já vai fazer outra coisa aqui no vídeo. É, gente. Já vai fazer outra coisa. Se você não ficar aqui com a gente, você vai se arrepender. Sim, e muito ainda, gente. Muito, e muito. Rinde Potion? O que é Rinde Potion? Ah, vamos ver a oferta pelo Frost. Uma poção. Um papagaio. É uma oferta boa, mas o Frost vale mais. É, vale mais. Então, né, que bora pra outra. Porque a gente já tentou trocar o papagaio pelo Frost. Não deu muito certo, gente. Ninguém aceita. Ninguém quer. Ah, agora estão oferecendo mais poções pra gente, tá vendo? É claro que não, né? Você acha que a gente vai trocar um Frost por uma poção? É. É claro que não, né? O Frost vale mais. Que isso? Deixa eu lembrar o nome. Girassol Hattle. Girassol Hattle. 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 É isso, tipo isso. É. O inglês, nosso inglês é... É ótimo, gente, é ótimo. Ele é lindo, gente. Todo mundo entende o que a gente fala em inglês. E agora o dragão de novo. No, querido. Não, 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 não. Eu tô vendo a hora que a Gato Rosa vai me mandar troca. E agora, de novo? É, mas não, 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 não. Ninguém mandou nada de interessante hoje. Power Bat Dragon, a tartaruga não. Não é assim. É difícil de conseguir, mas às vezes consegue dando mais coisa, né, mãe? É, a tartaruga vale mais que o Frost, não? Sim, bate. Não? Ah, pelo bate. Ah, achei que era pelo Frost. Olha a Rena aí agora de novo. Agora você manda, né? Pelo Frost você quer, né? Mas a gente não vai trocar. Que é lógico que o Frost vale mais, né? E aquela rena dava pra conseguir novo de Natal. E eu consegui ela uma vez. A gente tava com uma rena neon ontem, a gente trocou ela pelo canguru neon. Ih, e mais uma tartaruga. Isso que eu ia falar. Então, gente, vamos tentar a última troca. E o que a gente pega? Ah, continua com o Frost, dá uma voltinha com ele. Tá, mas é que quase todo mundo do server já mandou troca, entendeu? Ah, esse server aqui não tá muito bom, o pessoal não tá querendo trocar. É, né? Então, vamos pegar o último pet. Que nós temos que ir pro sorteio. Tá, que pet que nós pega, mãe? Pega o cachorro Mega. Nossa, eu tinha esquecido o cachorro. Gente, coitado do cachorro, eu tinha esquecido ele. Eu troco pela essa rena, esse cachorro. E você? Eu também. Eu acho que eu troco, né, gente? Porque assim, né? É uma rena, assim, né, gente? Uma rena, uma rena. Milenari. Milenari mandou uma solicitação. Então, vai colocar algum carro, alguma coisa, quer ver? É. Algum brinquedo? Falei? Acertei! Eu quero tentar essa rena. Aceita minha troca, moça. O que você quer pra você aceitar minha trade? É, eu acho que não vai rolar. Troca com o dog, né? Pelo jeito não tá rolando troca com nada. A gente fez uma troca, né? Hoje. No vídeo. A do grifo. A gente fez a troca do grifo, isso mesmo. Tinha até esquecido dessa troca. Ai, ai. Então, gente, vamos tentar a última troca pra gente ir pra nossa segunda parte do vídeo. É. Um pinguim. É fiel. Pelo dog, ele é mega, então... Não. Então, bora lá. Então, gente, fiquem aí, bora para a segunda parte do vídeo, que vai estar incrível. Se você perder, você vai se arrepender. Sim. Já voltamos com vocês. Sim, então até daqui a pouco a gente já volta. Então, gente, voltamos aqui. E sim, gente, vai ter sim um sorteio.
Isso mesmo, o sorteio dos três pets legendários vai ser agora! Sim! Obrigado a todos vocês que participaram. Serão três pets sorteados. O primeiro ganhador vai ganhar qual pet? Vai ganhar o Kitsune FR. O segundo ganhador, o primeiro nome que aparecer vai ganhar o Kitsune FR. Sim. O segundo nome que aparecer vai ganhar... um dragão. Faz alguma coisa? R. Um dragão R. E o terceiro nome que aparecer vai ganhar... abelha rei que monta. Então, são os três pets legendários, certo? Então a gente vai o quê? Dar um start aqui. Vamos dar um start aqui. Colar aqui o vídeo. O vídeo. Vai... melhor, os comentários do vídeo, né? Isso mesmo. Quantos ganhadores? Número de vencedores? Já vamos colocar aqui, olha. Três. E vamos procurar. Bora lá? Bora! Quem será? Ó, tá ali o vídeo do sorteio, ó. Pets legendários de graça, sorteio oficial. Quem comentou com a palavra-chave que eu falei, com a frase-chave, vai ganhar. Se não tiver a chave-frase, não vai ganhar, gente. É só quem tiver a palavra-chave comentada. Número de vencedores, um? É três. Então, vamos começar? Vamos começar. Tchanã! O vencedor é... ele está preparando... saiu três vencedores de 130 comentários. Então, a primeira foi... Roblox Lois e Ju. Ela comentou certinho. Rumo a 1K, eu quero. E ela ganhou o que mesmo? Um Kitsune FR! Parabéns, Roblox Lois e Ju! Parabéns! E o segundo foi... a Ana Ryu! Rumo 1K, eu quero! Gente, ela ganhou o quê? Um dragão! Que monta! Sim! Um dragão que monta! Parabéns! Agora o último ganhador que ganhou a abelha rei que monta... Tchanã, quem será, quem será, quem será? E foi a... Thiago Gamer BR. Rumo a 1K, eu quero. Nick Thiago Underline Morato BR. Isso mesmo, gente. Parabéns pra vocês três que ganharam. E obrigado por quem participou. Não fiquem tristes. Vai ter mais sorteio, né, Ju? Sim. A gente já está com quase 700 seguidores, né? Inscritos. Quase 700 inscritos. Quando chegarem 1000 inscritos, vai ter... pet legendário neon! Isso mesmo, a gente vai sortear um pet legendário neon, gente. Então tá aqui os ganhadores, mais uma vez. Thiago Gamer BR. Ana Yu. E a Roblox Lois e Ju. Roblox Lois e Ju. Esses foram os ganhadores. Então, parabéns pra vocês. 3. Esse foi o vídeo de hoje. Então, gente, espero que tenham gostado. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Beijos. Fui!